Seus defensores protegem tanto quanto uma névoa. E vamos ver como você luta bem.
Esses senhores da guerra treinam constantemente para a batalha. Se alguém deve passar o dia treinando, é bom ter uma música tranquilizante. Grog é bebida, remédio e combustível para os orques. Para nós, é uma arma. Os Beren... Conquistar uma fortaleza tão remota não nos ajuda no esforço da guerra diretamente. Mas nossa influência deve se espalhar para todo o canto de Mordor. Espera!
Deixa ele te incomodar. Sou tudo que você consegue aguentar. Transformar numa farsa!